beat drop. Salve rapaziadinha, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cristian Carvalho na área. Mano, hoje vai ser falta, um desafio de futebol. Temos ali, ó, a ajuda da nossa barreira montada. Então vamos pro desafio e espero que vocês gostem. Já deixa o seu gostei, se inscreva no canal e vamos pro desafio. Aqui eu puxo essa porteira e no outro eu busco o lado de lá. Every time the beat drop. Errou! Haja perna. É mais embaçado, hein, pra ficar fazendo ali. Mano, é pesado, é difícil. Agora tem que botar de cá. Não consegue, né? Subindo muito, tá abrindo demais. Bueno. A ver como sai. Se lo dou? Mano, o cara embaixo. Bola! Esse morreu! Já morto, hein? Se for na barreira, já morto. Mano, esse morreu com a paulada dessa na cara, parceiro. Nossa! Meu Deus! Faz o primeiro aí, Solinho. Macho! Mas se não tem goleiro, até eu, né, meu querido? Tamo junto. Bom, marcha. Agora, hein, rapaziada. When I come in the arena. Mano, guardamos, hein. Eu vou tentar a espada dali, hein. Tipo Neymar no rolê. Tá bom, rapaziada, vai lá, o parceiro. Rapaziada, terminamos. Espero que vocês tenham gostado. Foi top demais. Mais um desafio de falta aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um comentário aí embaixo se vocês gostaram. Já deixa o seu like, se inscreva no canal. E tamo junto. É nóis. Valeu.